sozinha. Ô, Américo, quantas vezes eu já te falei que você não pode deixar essas máquinas velhas trabalhando sozinha? Elas são idosas. Elas só podem trabalhar com acompanhante. Podia ter acontecido uma tragédia horrível. Já aconteceu. A Luciana tá me traindo. Como é que você pode ter certeza de uma coisa dessas? Ela não me atende, entendeu? Eu achei que eu fosse o filé da vida dela, mas... eu percebi que eu sou o boi inteiro. Vamos nos ater à cronologia dos fatos. Melhor, a cronologia dos fatos. Olha só, é muito simples. Pensa comigo. A Luciana falou que estava no trabalho, só que ela não tá. Ai, hoje meu dia no trabalho foi puxado, viu, Américo? Luciana, quero falar com você, tá? Eu te liguei e você não atendeu. Eu liguei pro hospital, falaram que você não estava. E eu te vi no vídeo do Cris tomando sorvete, tá bom? Vem cá, você foi demitido ou algo pior? Eu não fui demitida. Então é algo pior. Ou melhor, né? Ai, gente, vamos parar com esse tribunal. Eu posso explicar. Essa fala é minha. O que aconteceu é que... eu entrei de férias. Então tá. Caramba, você entrou de férias. Luciana, por quê? Olha como é que eu tô. Aqui. Luciana, você não me falou antes, Luciana? Ah, eu ia falar, Biloquinho, mas você tá toda tarefada, ainda mais agora contratado na lavanderia. Contratado não, maltratado. Ai, gente, eu adoro assistir DR. Biloquinho, é porque eu precisava de um dia todinho pra mim, se eu te contasse, você me pedir ajuda. E você sabe que eu não consigo dizer não pra você, gente, né, gente, ela devia ter aprendido a dizer não no altar. Olha só, Biloca, deixa eu falar contigo. Você podia ter me contado, sabe? Porque eu fiquei pensando que eu tava na fila do transplante de chifre. Poxa, Biloquinho, você achou que eu tava te traindo? Vai, todos nós pensamos, né? Mas olha só, sem julgamento nenhum. A única coisa que a gente ficou assim meio aflita é como é que você aguentou 6 temporadas com essa coisa? Guerreira! Guerreira! Luciana, olha só, você me deixou chateado porque você tava escondendo as coisas de mim, Luciana. Você quebrou o nosso círculo de confiança, entendeu? Ai, jamais, Biloquinho, jamais. A nossa relação é de confiança, amor. Olha só, vocês podem dar beijo de língua, tá? Ficar à vontade, fazer, sei lá, tico-tico, nheco-nheco no tizu, no urubá, ali embaixo, no sofá, qualquer coisa, tá? Mas no final, vocês carreguem todos os seus pertences. Pertences, tá? Porque senão dá ruim pra mim, entendeu? Essa calcinha não é minha. Ué. Ah, mas tava lá ali no sofá. Ué, se não é sua, meu Deus do céu, de quem que é essa calcinha? Oi, família! O que a gente tá fazendo aqui? O que essa mulher tá fazendo aqui, América? Minha calcinha! Comprei a promoção. Cleide, o que você tá fazendo aqui, Cleide? Não, o que a calcinha dela tava fazendo no nosso sofá, né, Américo? A última vez que eu vi a Cleide, ela nem tava de calcinha. Eu falei isso ou pensei isso? Tô feliz que minha filha tá crescendo, tá cada vez mais linda, né, filha? Ai, bom dia! Olha, Luciana. Como tu ama, Luciana. Ela tá linda graças a Luciana, né? Que se dependesse do seu DNA, ela era um trubufu. De nada. Minha filha tá arrebentando corações por aí. Ela arrebentou o meu coração agora. Tá tudo bem, Américo? Ai, relaxa, mamãe. Parou, né, pai? Ele tava bem até agora. Tava cantando mal. Ai, eu só espero que você não herde o dedo podre da tua mãe pra homem. Pelo amor de Deus. Américo é papel passado da minha vida. Passado, picado em 1000 pedacinhos, tá bom, Luciana? Porque eu sou um homem maravilhoso, eu tenho essa convicção, eu sei o meu valor. Eu cuido da casa, eu cuido da lavanderia, tá? Cuida, cuida. Cadê o pão sem glúten? Cadê o leite sem lactose? Cadê o amaciante tira-manchas? Cadê? Inclusive, se você puder botar só um pouquinho de manteiguinha pro teu cunhado... porque esse pão tá bem seco, seco, seco. Vou te falar onde eu vou passar manteiga, tá? Ô, Américo, que isso? Olha, quer saber? Eu vou fazer as entregas logo da vizinha que eu esqueci e depois você vai ver só. Gente, meu namorado acabou de me chamar pra ir no cinema. Não aceito! Não aceito! Não aceito! Ele não te chamou, não. Vai, vai sim, filha. Américo, deixa a menina passear com o namoradinho dela, gente. Claro. Mas esse passeio tem que ser no escuro, é? Uai, melhor lugar pra um date é um cinema.
Eu fui 1000 vezes com o namorado no cinema, eu nunca assisti um filme sequer. Vambora, filha. Filha, não escuta, não escuta o que a Dinda fala, tá? Escuta sim, mas vale 10 passarinhos na mão do que um, tá voando igual seu pai. Olha só, deixa o telefone ligado. Se o Gael em algum momento tentar te beijar, você arregaça a boca dele, vai arrancando os dentes. Não, pai, pai, pai. Ai. Por favor, né? Exagero, né, América? Bom dia! Olha, eu fiquei até pensando assim, fiquei com saudade de num filminho, sei lá, ver um longa. Faz tanto tempo que eu não vejo um longa, assim, com uma língua exótica. E que tal se a gente pegasse um cineminha mais tarde, dona Alice? Com você? É. Ah, não, esse teu curta daí já tá fora de cartaz. Mas cadê a geleia de mirtilo, gente? As coisas todas. No supermercado tá cheio. O senhor tá rico, compra pra gente. É, eu até tô pensando em fazer umas compras mesmo depois do cinema. Compras? Ah, agora acho assim, já achei interessante o combo cinema, mais compras. Ah, que bom. É, topa a amostra tcheca? Tcheca? Gente, mas que é tcheca? Fiquei até desconcertada. É, e vai demorar pra consertar, hein? Não, tá passando aqui no Bexiga uma mostra de filmes da República Tcheca. Ah, que alívio, agora entendi. É. Então tá, então vou fazer o seguinte, eu vou sair pra pegar uma roupa que eu deixei na costureira e depois a gente vai ver essa mostra tcheca-tcheca. Tcheca-tcheca. Bom dia, pai, bom dia. Bom dia, filho. Bom dia. Miguel, oi. Tá preparado pra bomba? O quê? O que foi? Sua irmã vai no cinema com o namorado. E o Kiko? Que Kiko? O nome dele é Gael. Kiko tem a ver com isso? Filho, diz uma coisa. O que você acha desse tal de Gael aí? O que você acha? Ah, o cara quase matou um conhecido meu. Soltou uma bomba lá no banheiro da escola. Soltou uma bomba no banheiro da escola? É. A sua irmã corre perigo, Miguel. É, pois é. Cinema, ambiente fechado. Se ele solta essa bomba... Miguel, peraí. Esse moleque deve ser um terrorista. Pai, olha só. Não me atrapalha que eu tô numa reunião muito importante aqui. Miguel, peraí. Desculpa, gente. Peço perdão aqui. Miguel, me explica direito. Não, peraí, pai. Tô na reunião aqui, cara. Miguel. O que tá acontecendo? O quê? Acontecendo aonde? Aqui. Aqui aonde? Aqui, Américo. Aqui? Américo. O meu sensor de Américo fazendo M não erra, hein? Pi. Isso vai respingar em mim. Olha só, eu só tô querendo te ajudar, entendeu? E quanto vai custar essa ajuda? Não, pra você vai ser de grátis. De grátis? Você vai ter que tomar conta da lavanderia enquanto eu vou no mercado comprar maciante de filhas. É, quero dizer, de filhas não, de roupas, entendeu? Oh, e toma conta da roupa da dona Elizabeth, que se ela ver uma manchinha, ela não vai pagar. Não vai pagar, dona Elizabeth, por causa de uma manchinha, pelo amor de Deus. Você vê por que ela bota pra lavar a roupa ou a calça branca dela? Não tem uma mancha? Pelo amor de Deus. Vamos lá, dona Elizabeth, branca. Vamos botar as duas tudo junto, são amigas, já tudo se conhece. Pelo amor de Deus. Ótimo. Como essa lavanderia está arrumadinha. Toma, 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 sopa. Meu Deus do céu, essa é a calça da dona Elizabeth, não.
Não, mas... Meu Deus do céu! Eu acho que ela nem vai notar. Na verdade, se ela for daltônica, eu acho que vai ser super normal. É uma calça muito tranquila. Ai. Espero que não... Família! Ué? Oi! Oi, Luciana, há quanto tempo eu não li... Olha, menina! Ô, Cris, cadê o Américo, Cris? Pois é, cê sabe que ele saiu pra até fazer umas compras de negócio da lavanderia, negócio de máquina de lavar, né? Sabe como é essas coisas todas? Isso foi que horas, Cris? Faz um tempo já, já era pra ele ter voltado. Com o Américo também é lerdo, você sabe, né? Ué? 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 Pintum, pintum, pintum. Nossa, parece aquele robô do pica-pau. O Américo virou zumbi? Américo, onde você tava, Américo? Américo, você foi no cinema atrás da Michelle? Como é que tu sabe disso? Eu sei, porque ele tá nervoso. Só dele piscar, tu já pegou? É, Américo, ela vai ficar chateada contigo, tu tá sabendo. Américo, né? Américo! Meu Deus, ô, Luciano, ele não tá bem, não. Ele tá muito estranho. Ele tá em crise, ele tá em choque. Ô, meu Deus, ele tá em choque, ele tá em choque. Ele tá em choque. O que melhora um choque? O que melhora um choque? Outro choque. Américo! Américo! Olha a calça da Dona Elizabeth! Você é um imbecil! Olha ele aí de novo, voltou! Américo! Luciana, eu acho que eu não me recupero nunca mais, Luciana. Sabia que eu vi o Gael e a Michelle no cinema e os dois estavam se beijando? Eu não sei nem se estavam se beijando, porque eu não sabia onde começava um e terminava o outro. Américo, você lembra a primeira vez que a gente foi no cinema? Foi igual. Foi igual, mas foi diferente, né, Luciana? Porque depois eu fui na tua casa falar com os teus pais sobre a gente. Eu conversei com eles direitinho. Não sei se você se lembra disso. Eu lembro. Você já se atrasou mostrando que é enrolado e enrolou, né, Américo? Ah, Luciana, mas eu te dei joias. Joias para outra joia. Era bijuteria, né, Américo? Para. Sai daí. Luciana, era bijuteria... Para uma joia. Américo, você no primeiro dia você levou um anel de compromisso pra mim e com um brinco só. Até hoje eu não sei onde tá o outro brinco. E mesmo com todo esse erro, você se apaixonou por ele, né, Luciana? Culpa da minha beleza. Ah, Américo tinha lá seus méritos. Era carinhoso, bem-humorado e meio atrapalhado, né? Ah, traduzindo, molenga, palhaço e estabanado. Américo! Pô, alguém miou. Pai, você me ligou! Você... Oh, você me ligou 10 vezes! Liguei 10 vezes. E ligaria 1000 vezes pra dizer que você tá proibida de namorar. Ai, que ótimo! Proibido é mais gostoso. Não escuta ela, não, Michelle. Eu vou subir pra me arrumar pra mostrar tcheca-tcheca. Linda! Cuidado, Linda, calma que eu tô indo atrás da senhora. Você não vai mostrar nenhuma tcheca-tcheca, não. Vocês vão quebrar a cara comigo, sabe por quê? A Luciana, ela tá muito apegada a mim ainda. Ela não consegue sair com ninguém depois da separação. Ai, vai ser ótimo te rever, Ronaldo. É o quê? Uns 20 anos que a gente não se encontra desde a escola? Ai, por mim combinadíssimo. Tá bom, beijo, tchau. Tá falando com o Naldo, cara de chuveiro, é? Cara de chuveiro? Toda furadinha. Com ele mesmo que eu tô falando. Por quê? Ele era meu melhor amigo da escola. Que palhaçada, garoto. Eu, hein? Eu vou encontrar com ele, sim. O Gael também era meu melhor amigo. E agora a gente não se separa mais. É, se você puxou a tua mãe, não tenha tanta certeza disso, tá? Ai, pai, por favor, né? Gente, eu tô indo pra escola com o Gael, tá? Beijo pra você. Beijo, filha. Ai, que ótimo. Vai dar até pra ir no salão. É, nossa. Quando a gente foi sair pela primeira vez, não teve essa produção toda, tá? É o quê, Américo? O quê? Eu usei minha roupa mais cara e tu foi com a camisa do Bangu? Luciana, você sabe quanto custa uma camisa do Bangu? É a mais cara que eu tinha. Ah, tá, pelo amor de Deus, deixa eu ir embora pra não me atrasar pro meu encontro, tá, Américo? Ai, eu te ajudo. Ui. Olha. O que foi, Américo? Tá passando mal? Impressão baixou. Pelo amor de Deus, senta aqui. Américo, guia minha voz, vem pela minha voz. Você não pode ir agora, o céu não merece seu ovo mexido. Eu acho que eu tô com meningite, meningocócicas. Como assim, Américo? Pelo sintoma que eu tô tendo, Luciana, eu acho um negócio muito sério. Ai. Qual foi o médico que te deu esse laudo, hein? Foi na internet. Se não foi isso, é gravidez.
Gravidez? É. Eu não aguento mais uma criança dentro dessa casa. Tomara que não seja bochechuda, né? É. Ai, francamente, hein? Cuida dele aí, tá? Que eu vou lá dentro pegar o material pra ver o que tá acontecendo. Américo, repouso e bastante líquido. Repouso e bastante líquido. Que é isso? É. Eu quero você bem, cara. Não, tô muito bem. Ah, você tá triste. Vem cá, meu convalente. Vamos lá. Vamos lá. Convalente? Gostou? Gostei. Olha só. Você tá... Ui, olha como ele tá mal. Olha como ele tá mal. Olha isso. Américozinho. Américozinho. Você quer que eu faça alguma coisa por você? Qualquer coisa eu faço. Não. Qualquer... Não. Não. Américo. Cadê o meu guerreiro da UPA? Hein? Cadê o meu embaixador do SAMU? me peças o que quiseres, menos as minhas coisas, mas te darei o que quiseres, como seu cunhado. Deixa pra lá, deixa, eu tô abandonado nesse mundo mesmo. Não, olha, não fala uma coisa dessa. Você não é uma pessoa ruim. Você é uma pessoa boa, você vai erguer sua cabeça. Tá bom, então... Então faz pra mim... Faz pra mim um suco de... cupuaçu, um, sei lá, um briochezinho, uma cerveja gelada, né? Não, calma aí, Américo. Cerveja? Doente pode tomar cerveja? Ah, a Luciana falou que tinha que ser líquido, não falou qual. É, olha só, eu vou fazer o seguinte então, eu vou lá pra lavanderia que eu tenho coisas pra resolver, tá. Mas já eu trago essas suas coisas, tá bom? Tá bom. Mas eu quero ver você do jeitinho do seu Astolfo quando for pra lua de mel. Quietinho e paradinho. Quietinho e paradinho. Quietinho e paradinho. Ah, se é ou não é o casal nota 10 em harmonia? Nota 10 em harmonia do bexiga. Pode ser nota 10 em harmonia, mas em evolução é zero. Américo. Saiba você, meu amigo, que só tirou a sorte grande. A sorte grande. De ter arrumado um namorado fofo como eu. Ah, fofinho ele é. Gentil como eu. Gentil ele é. Bom de cama como eu. Bom de... Morriu. Olha só, bom de cama eu posso garantir que ele é. Você, que é isso? É isso, meu irmão. Que isso? Se deixar, acorda meio-dia todo mijado. Tá errado. Aqui que eu tô sentindo aqui, ó, inveja. Tá bom? Tá com inveja. Tá chorando por quê? Tá chorando? Tá emocionado. Tá emocionado porque tu sabe que meu Cris é o ponhonhoco mais lindo do mundo. Tô mesmo, tá mesmo. E ele tá cansado porque ele tava ajudando o meu primo a fazer a mudança. Ah, ele mudou de casa? Não, de cadeia. Agora ele tá no cine aberto, na valha. É, ele tá no estilo... Como a Luciana era casada contigo, sabe? Saia de dia pra trabalhar, voltava à noite pra dormir. Falando em trabalho aqui, ó. Tá na hora das entregas. Que isso? Toma a lista da parte da manhã. Vai, levanta. Ah, Américo. Vai. Vai logo. Aí. Vai. Bora. Não te rela. Vai logo. Pelo amor de Deus. Vai logo. Aqui, vem. Pera aí. Me ajuda aqui, ponhonhoca. Ai, meu Deus. Sempre usar proteção. Liga o pisca-alerta. Bora. Arnaldo. Vem. Evaldo. Vem. É meu alarme. Vai. Evaldo. Olha aqui, ó. Relacionamento abusivo e muitas vezes tóxico. Casamento. É verdade. O que o senhor falou, tio? Casamento. Eu já sei porque que a Luciana tá chateada comigo. Por quê? Eu esqueci a data de aniversário do nosso casamento. Desde quando se comemora aniversário de defunto? Tio, mas olha só, eu tenho que conquistar a Luciana. Eu já sei o que vou dar pra ela. Ah, vai dar sossego, né? Não, que sossego, tio. Aqui, ó. Deixa eu ver. Nessa aqui, ó. Aqui, olha aqui. Não, você tá louco. Oh, meu sobrinho, isso aqui, essa aliança vai custar os olhos da cara. É o preço aí. O senhor que tem vista cansada não vai fazer falta. Ô, pai, deixa eu adivinhar, o senhor tá sem dinheiro, né? Hã? Tá sem dinheiro, né? Sem dinheiro? Sem dinheiro. Tá. Não é que eu não tô com dinheiro, o dinheiro é que não tá comigo. Se tivesse me ouvido e comprado Bitcoin, já tava rico. Já que você sabe investir, por que você não fica rico? Eu sei como investir, eu só não tenho dinheiro. Quer me emprestar? Emprestar dinheiro? Eu vou ficar emprestando dinheiro. Para com esse negócio de ficar pedindo dinheiro pros outros. Que isso? Para com isso. Vai pedir dinheiro pros outros. Onde está a sua dignidade? Tá aqui comigo. Tio. Que isso? Me empresta o dinheiro. Aí, ó. A dignidade dele. Tio, olha pra mim.
Betty, o senhor não quer investir no amor? Tá bom, tá bom. Eu vou te emprestar, mas você sabe como é que é. É 15% ao dia. 15%? É, 15%. É. E olha, eu quero prioridade na lavagem das roupas, que da outra vez tava cheio de pelo de gato e nem gato eu tenho. Não são juros abusivos, são juros abusados. É, isso é verdade. Aqui, ó, isso aqui não vai dar pra comprar muita coisa, não, gente. Ah, vai, pra quem não tem nada, tá muito bom. Pra quem não tem nada, metade é dobro. Ah, faz o seguinte, você compra uma aliança folhada a ouro, pronto. Mas será que ela vai gostar? Ah, meu Deus. Biloca, você já voltou, Biloca? É, Michelle encontrou o Gael no meio do caminho, eu deixei os dois juntos. Bom batata... dia, meu senhor. Aqui, ó, batata que... doce, é, ovo cozido, brócolis. O que, que o senhor quer aqui? Ué, tô dando bom dia, que isso? Não tinha, que eu tô aqui pensando. É, o senhor acha que eu devia entrar na academia também? Pra quê? Na esteira da vida, você tá assim, já correndo no mesmo lugar, sem sair de lá, assim, alcançando o prejuízo. Sabe quem é, tia? Aqui a Luciana tá falando direto de um tal, de um personal, sei. Um tal de Max, entendeu? Sei. Então eu tô pensando em ficar sarado também. Ah, então você vai ter que treinar muito duro. Então é só treinar, que duro eu já sou. Por falar nisso, falar em treinar duro e se esforçar, não tá na hora de você trabalhar lá na lavanderia não, que é o seu lugar? O poste tá mijando no cachorro agora, tia, é isso mesmo? A minha patroa aqui é a Doralice, tá bom? Acontece que a Doralice não está, ela está de folga, ela está viajando, ela foi ver umas primas e eu aqui estou na gerência. Mãe, tia, ela viajou só pra ver umas primas? É, foi sim. É estranho, o ferro velho é no final da rua. Para de palhaçada. Vem cá, que história é essa aí da Luciana? Ela tá treinando cristal de Max. Tio, não fala nesse tal de Max na minha frente que eu sinto um negócio por dentro aqui. Olha, pra dizer a verdade, eu nem sei o que é que eu sinto, tá, tio? É, eu sei o que, que é. É inveja. Ah, meu amigo, tem uma coisa que você tem que trabalhar, meu sobrinho, é a sua espiritualidade, viu? Quem disse que eu não sou espiritualizado, tio? Ontem mesmo eu fui numa corrente de orações. E o que, que você pediu lá? Pro Max engordar 14 quilos. Ah, você não pode. Assim não pode. Tio, eu fiz um café super especial pra Luciana. Vamos lá. Duvido que ela não vai esquecer que o Max existe, esse tal de Max. Oi! Max, você pegou pesado comigo ontem, né? Não, não tô reclamando. É só que eu não tava acostumada a pegar peso leve, né? Tá bom. Tchau. Luciana, eu fiz um café especial pra você. Não, eu passo, Américo. Tô super empolgada com meu crossfit, tá? Hoje eu só quero mesmo meu shakezinho maravilhoso. Ai, que delícia! Michelle, tá atrasada pra escola, garota! Bom dia! Bom dia, pai, bom dia. Pega essa frase do investidor do dia. Os novos ricos nascem na dificuldade. Ih, Miguel, o que, que essa frase tem a ver com o nosso pai? Ele não é novo nem rico. Muito obrigado, Michel. Ó, gente, desculpa, mas eu vou ter que me apressar aqui sim, porque eu marquei de ver o Gael no caminho da escola. Oh. Ah, Michel, aqui, faz o seguinte, leva uma cebola que é bom pro hálito. Ah, credo, pai. Credo. Ai, meu hoje Deus. Meu dia todo é só pro CrossFit Américo, só volto pro almoço. É mesmo, você não esquece de lavar os lençóis e minha blusa nova, tá? Tá bom. Espera, garoto no carro! Ô, tio, assim, até que eu não tô mal, né? Porque eu acho que a separação fez, assim, me deixou eu com o corpo em forma, né? É, desde que vocês brigaram e que você tá dormindo no sofá, que você tá em forma, assim, forma de sofá, todo torto. E aí, Coreia? A promoção dos ovos, hein? Aqui, ó. Peraí, Coreia, esse ovo tá choco, Coreia. Isso aqui tá com cheiro de frango. Ah, é coxinha, Américo. Que é isso, é coxinha, Coreia? Américo, é coxinha, Américo. Ó, é, acabou de sair. Amostra grátis, hein? Amostra grátis, é. É. Amostra grátis. Aí, a última vez, quase explodiu minha cisterninha. Não, como assim? Não vou ninguém poder aceitar que eu tô de regime, entendeu? Não, como assim? É. Ninguém vai ficar sabendo. Não quero não, Coreia. Sabendo. Tá uma atitude muito não, estranha. Você não, tá nervoso, não, tá suando. Não, não. Olha aqui. Foto do Cris e da Soraya. Ei. Será que caiu da carteira dele, Coreia? É, fui pagar, deve ter caído, né? É, o Cris te prometeu alguma não, coisa, Coreia? Não, não, tu tava me não, filmando ou tô enganado, não, Coreia? Não, nada não, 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 não mandando nada, mensagem não aqui. Não. Coreia, o que que tá acontecendo? Não, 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 não. Confessa, Coreia! Ei, veio com o meu joelho de ovo e disse que se for os matos, você comer coxinha. Ei, você já perdeu toda a poxa, é que tá dois piados comigo, é isso. É guerra que o Cris quer? É guerra que ele vai ter? Ó, ó, Américo, ó, promoção do ovo também é mentira, viu? Cadê meu família? Ah, Coreia, eu até ia te pagar, mas por causa do teu desaforo, pendura de novo!
de novo! Ponho, nho, cocoro, coco. 1242? Ah, não, ponho, nho. Tá contando. Não, eu sei que eu te incentivei pra fazer essa dieta, mas agora você tá exagerando, né? Não tô exagerando, tá não. Tá exagerando, não, sim. Tô exagerando. Tá. Preciso mostrar pro Américo que eu posso, que eu consigo, que eu posso ser um novo Cris. Mas eu gosto do velho. Meu coração já tem dono. Sinto muito, Soraya. Olha o que eu trouxe pro lanche da tarde pra vocês. Olha que maravilha. Que cheiro é esse? Olha que maravilha. Ó, não precisa nem deixar pra mim não, que eu tô de Meu dieta, Deus tá bom? Meu Deus do céu, que cheiro é esse? Não, ali. Olha que gostoso. Olha que maravilha, Cris. Eu tô reconhecendo esse cheiro. Ah. Senhor. Isso daí, isso é cheiro de cacau com glúten, isso, não é? Ah, isso é um bolo. São bolo? Não, esse é o bolo de chocolate. É. Eu conheço esse cheiro de gordura hidrogenada e sair da padaria do Leléu. Por que você não aproveita que o Américo já comprou e prova um pedacinho? Olha que delícia. Olha esse cheiro. Vai resistir? É bom mesmo, hein, seu senhor? É. Caramba, agora é de chocolate, é cacau, hein? É cacau puro. É cacau. Eu quero. Que isso, Sossô? Que isso, pelo amor de Deus, não posso cair nessa, não. Esse negócio de eu não vou perder a aposta com o Américo. Américo, que coisa feia. Usando arma química pra ganhar a aposta? Quem tá usando arma química é você aí. Do teu lado, essa arma química. Isso aqui é um simples bolo. Eu não tô falando da Sossô, não. Eu tô falando da punhalada que você deu nas minhas costas. Você também tá jogando sujo comigo, Cris. Aqui, ó. Olha aqui, eu vou jogar na tua cara. Olha aqui. Querendo que o Coré me empurrasse coxinha. Quer dizer, pra eu comer a coxinha dele. Comeu? Gente, vocês precisam cancelar essa aposta. Só tem ovo e daqui a pouco eu tô criando pé. Isso é bolo. Isso é bolo mesmo. O cheiro dele tá muito bom. Que desperdício, né? Pena que você não vai comer, né, Cris? Não, não tem desperdício nenhum aqui, não. Se ele não come, eu como o pedaço dele. Porque aqui a gente recicla tudo, querido. Entra bolo e sai bolo. É maravilhoso. Caramba. Olha que delícia. Ai, E um gostinho de yam-yami. Yam-yami. Ele é? Eu não vou cair nessa, não, Américo. Eu não vou cair nessa, Américo. Eu não vou perder essa aposta, Américo. Ficou difícil competir com esse enxofre aí, tá bom? Aqui, tio, vou experimentar a roupa do comitê. Nada a ver, tá, Américo? Nada a ver ficar falando isso. Eu passei talco hoje.